eu sou Maria Sole Cecchi, sou diretriz, dona, designer, faço um pouco de tudo, da minha marca que é Le Petit Joueur. É uma marca de acessório, principalmente bolsa. A minha marca, a ideia surgiu faz 2 anos e meio, quando eu morava em Paris. Estava fazendo outro tipo de trabalho, sempre na moda, sempre trabalhando na boutique. E a ideia surgiu da uma vontade minha de ter algo que ninguém tinha. Então foi um caso mesmo, porque comecei a encolar vários legos numa bolsa, que depois virou um negócio muito lindo. E me lembro que todo mundo queria uma, e falei, bom, vou começar a fazer isso como uma profissão mesmo. E surgiu como assim, dá um hobby, uma profissão. Bom, desde pequena, com meus pais na Itália, eles trabalham na moda desde sempre. E eles trabalham com estoque, então grande quantidade de vestido, de roupas, assim. E eu cada vez ficava lá, posso ver isso, ficava trabalhando com eles, vendo como eles trabalhavam, as marcas. É assim que conheci as modas. Me atraiu muito era conhecer a multimarca mesmo, porque para o meu trabalho eu acho muito interessante. E o fato que aqui em São Paulo também acho que não tem muitas multimarcas, então é mais difícil para mim trabalhar. E acho legal porque dá para conhecer compradores e as marcas também que eles vendem. Meus lugares favoritos, tenho vários, tem a Bixiga, que é um brechó, né? Então acho muitas coisas lindas para casa também, que gosto muito. Depois tem o Parque Ibirapuera, onde vou quando quero descansar e pensar em outras coisas que eu trabalho. E depois tem a Vila Maddalena, que eu gosto muito, a rua com todos os grafites, acho incrível. Jean-Paul Gaultier, Jean-Charles Castelbajac, que me inspirou muito no meu trabalho, e também como sapato Prada, acho incrível, e Alaya, acho muito incrível. Cada pessoa pode me inspirar do seu jeito. Que me inspirou muito foi minha mãe, também. Disco, sabe, um pouco Studio 54, Grace Jones, aquele estilo mais explosivo. Esse daqui, muito. E depois tem iconas que são bem conhecidas, tipo Jane Birkin, a Brigitte Bardot, a Sophia Loren,